Então assim: eu desço dessa solidão, espalho coisas sobre o chão e diz: amar os devaneios tolos a me torturar. Fotografias recortadas em jornais em folhas a miúde. Eu vou te jogar num pano de guardar confetes. Eu vou te jogar no pano de guardar confetes. Disparo balas de canhão, é inútil, pois existe um plano vizir. Há tantas violetas velhas sem um colibri. Querem usar, quem sabe, ou a camisa de força ou de Vênus, mas não vão gozar de nós, fumando apenas um cigarro. Nem vou lhe beijar, gastando assim o meu batom. Vamos filosofar. Agora, pega o caminhão da lona, vou nocaute outra vez. Pra sempre fui acorrentado no seu calcanhar. Essa é uma parte que eu não gosto muito não, viu? Meus 20 anos de boy, que saudade desses 20 anos, 9 anos atrás. Pode explicar, mas é sinal que a gente viveu. Mas não vão gozar de nós, fumando apenas um cigarro. Nem vou lhe beijar, gastando assim o meu batom. Quanto ao pano dos confetes, já passou meu carnaval. Isso explica porque o sexo é assunto popular. No mais, estou chegando. Tá um absurdo. Eu estou chegando, meu amigo Douglas. No mais, tá um absurdo. Cristiano Ramalho, Carlinhos e Douglas aqui nesse programa lindo e maravilhoso. Um absurdo. Chama!